Lê lá para mim. Pronto. Foda-se. Olha, sabes Tenho que já todos podemos isto. ter morto a Erin? What the fuck? Quem é Erin? A Erin é aquela de cabelo ruivo. Não sei como, mas ela não morreu. Também ainda não percebi como. Charlie will die. Já pedimos ter morto a Erin. Aonde? Ah. Opa, aqui diz, olha, na Erin Blackout. Foi quando a luz se apagou. Ok. Se o pessoal não salvar a Erin no Blackout, eles não jogam este nível exclusivo do Curator. Pois. Eu acho que sei onde é. Não consigo explicar, mas acho que sei onde é. Foda-se. Porque ela. Eu estou aqui a pensar e ela foi das primeiras a morrer, a pretica. Mas ela diz que aqui diz que é a primeira vítima. Pois é, pois é. Foda-se. Noutra vez morreu logo, mas agora há onde não me lembro. Mas eu sei que nós chegamos a este mapa e eram só duas pessoas. Ai, a Erin é. A Erin é do. Da asmática. Ah, é naquela cena da. Já sei onde é. É E ou quando. seja, aí que pizza, aí podemos mesmo morrer. Nem Foi quando. sabia. É a cena da asma. Para Foda-se. ti, se não agarras a bomba. Provavelmente ou atacar, mas é como não me deste tempo. Ainda bem. Aqueles que falam a verdade não merecem castigo. What the fuck, Ren? Que saída foi essa? Estás sempre a comer, caralho. Foda-se, realmente, meu. Que bocado estás com os esquilos a guardar comida na boca para o inverno. Só que é assim, ali não referencia nada que eu. Que eu tenho que estar ali. Para que é que serve aquela alavanca? Que eu estou com o Charlie. Não referencia nada. Porque acho que em single player tu não jogas com o Charlie. Aqui. Só jogas com essa malta. Sobreviveram todos. Remember, yeah, but you shit. Isso é o que foi o que eu disse. Foi o que eu disse há pouco. Mas é justo. Senão também estamos a Quando ver nós a mesma chegarmos ao fim. gameplay. Não, foi o que eu disse há pouco e tu ignoraste-me. Eu O disse, que é? muta-me. Ao fazermos isto, daqui cá vamos chegar ao fim do jogo e vamos dizer, ei, acabamos o jogo, não matamos ninguém. E alguém vai dizer no chat, bati o cheater. Exato. Mas depois quando para o YouTube faço os cortes e parece feito tudo à primeira. Ai, que surpresa. Olha, agora, Pinha. Olha que surpresa, nunca tivemos aqui. Oh, como é que se joga esta parte? Oh! Oxi! Ah, foda-se! Ah, isto outra vez Oh! não era assim! Oh, não me lembro nada disto! Oh! Vou fazer o código agora, a ver. Não fazes, Não lhe vou caralho! dar. Não lhe vou dar tempo. Senão, peraí. É que realmente ali fala de tu segurares a alavanca, não diz? Mas eu acho que é assim: a alavanca só abre se eu abrir. Estás a perceber? Está quieto contigo, caralho. E calma com a tua vida. Tu Já sabes o pensaste que a código é tua. sempre o mesmo, não é? Já Chitas! pensaste que a tua alavanca. Já pensaste que a tua alavanca pode ser para ativar o gás e a minha para ativar o fogo? Não, porque a minha diz. Acho eu que não, mas. A minha Ah! está no 3 e depois reduz para 1. Agora, tu Pois, quando está bem. segurares a alavanca tens mesmo que assegurar, não te esqueças. Fica com o Não posso dedo no carregá-la, RT. né? É, com o dedo no RT e o analógico para baixo. Deixa-me só ver onde é que é o RT no comando da coisa. Tu é que tem o R2, caralho. R3. Pois. R traseiro. Olha, já nos estão a chamar cheaters, ó Pinhacho. Isso é tudo mentira, Ok. pessoal. Estamos a jogar isto pela primeira vez. Nem nunca sequer jogámos Nós! este jogo. Nunca joguei isto na vida! Eu também nunca vi isto. Já vi Primeira foi o vez. outro! Que Primeira era o vez. Eu Devil. não vi nenhum jogo desta coleção. Não, eu joguei o Devil Outside Me. Este é o In É. Me. É, este é o Inside. Espera aí que já estou a avançar. É aqui ele vive para uma merda que é Smoking Kills. Onde é que está a alavanca? Está aqui. Um, oito, Está quieto. nove, e agora o amarelo é o 6. Acaba com a tua vida. Calma, só estou à espera. Come aí mais um bocado. Estás farto de comer, querer? Faz guarnição para o próximo inverno.
Isto gás está cara, a comida está cara, convém guardar. Podíamos 6 quilos, não era? Qualquer dia até o sexo está caro. Nada-se. Vais para ir à tua mulher. Olha lá, vamos, Viara. Não, é a pagar, é. Tens que uma pessoa jantar primeiro. Olha, já podes. Posso? Podes? Na confiança? Peraí, peraí, peraí. Tem aqui qualquer merda. Peraí, peraí. Foda-se! E abrir a gaveta, caralho, tu não tinha aparecido há um bocado! Não digas isso! Eu sou gajo, não sou gajo, são as mais caras! Ó, já sabes! Até a tua mulher diz: olha, está caro! Manutenção do equipamento! RT para baixo. Uma cena que eu fazia no lugar dele é: se está a gás a entrar, está um boneco com um isqueiro, eu não ia dizer não, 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 e eu logo correr dava um tapa no isqueiro. Já. Yeah. Logo! É que nem dava hipótese. Podia não conseguir, mas pelo menos fiz a cena mais inteligente. Pode não ser a cena correta. Era o isqueiro cair e ele explodia e morríamos todos. É, António, é a quarta vez. Vamos a ver se salvamos este caralho. Não é nada! Não é nada! É a quarta vez que estamos em live. Hoje, esta semana. Esta semana, exato. Tudo à primeira. Pedro, no fogo. Ah, sabes, pinhas. Segura-me essa merda, mano, que te sentes em cima, meu. Olha para aí! Ah, fogo aqui! Vou botar grado! Consegui, consegui! Segura bem isso, caralho! Mas eu estou a arder aqui! Está a arder aqui! Está a arder aqui! Mas segura! Não, não, não pares! Espacha-te! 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 Eu estou a tentar mais rápido de cima! Espacha-te! Acho que vou conseguir! Não pares! Não pares ainda! Pai, só tenho mais uma! Tu tens mais uma com quem vai querer! Posso largar ou não? Só mais um bocadinho! Só mais um bocadinho! Acho que vou conseguir! Acho que vou conseguir! Pigas, podes largar! Larga, larga! Não posso largar nada. Não sei como é que ele ia conseguir respirar, mas ok. Acho que vou morrer na mesma. Estou a cozer vivo. Foda-se! Morreste? Acho que estou a cozer vivo. Ah, devia ter forçado a porta, se calhar. Foda-se! Ganda Raiders! Morreste ou não? Não sei, ficou na dúvida. Agora não sei. Eu acho que fui assado vivo. Sinceramente. Tanto é que agora tem a imagem que... Será que morreu? Charlie's goose may be cooked. Mark and Kate clearly want to be truthful with each other. Ele disse que pode ter-se queimado. Kate has been hiding something from Mark. Maybe even trying to hide it. Tu não foste para baixo de umas escadas, pois não? Eu meti-me debaixo de uma grade. Foda-se, peraí. Deixa ver se fizemos a escolha certa antes de continuar, desculpa. Peraí. Aí, malta. Aqui tem um vídeo, supostamente. Puta que pariu. David e o Bilbo. Tivemos uma cena diferente. Tivemos uma cena diferente. Aquele disse, ele disse, reparaste que ele disse might be cooked, não disse he was cooked, e ele estava ali aos berros, não se vê efetivamente ele a morrer. Pois é. Me save Charlie, peraí.
Malta, estamos a fazer isto tudo à primeira. Não mal, desconfia. Ah, sim, nós fizemos isto. Está certo, António? Fizemos a escolha certa? Fomos à primeira? Confio no Tony. Está certo, então? Salvamos o... Mas eu tenho aqui how to save everyone. Queres este? Não, isso aí. Agora vamos... Espera aí. Eu acho. Será que não foi? Ah, o António está a dizer: se eu tivesse ido para a porta, tinha morrido. E então, para a porta. Eu não fui para a porta, fui para a grade. E consegui meter-me lá dentro. Conseguiste lá dentro? Ele está a dizer que eu não morri. É a primeira vez que estamos a jogar, Raiders. É a primeira vez e isto é assim. Nunca vimos este jogo na vida. Ah, não, nunca vi. Não, nunca. Nós da outra vez jogámos, foi o Devil Outside Me. Este nunca... Ah, o António disse que já viu o Ant a jogar isto algumas vezes e sabe. Okay. Mas nós foi à primeira. Como sempre, é tudo à primeira. Tudo à primeira. Tudo, sempre. Mas ela usou aquela palavra a dizer, might be cooked. What do you think? Quê? Vou dizer que sim. Também vamos dizer que sim, os dois. Let's take some inspiration from the works of Sir Arthur Doyle. Apparently, our friend Herman Mudgett was so enamored with Sherlock Holmes that he borrowed his surname. Here. He has a brain of the first order. He sits motionless like a spider in the center of its web. But that web has a thousand vou confirmar, mas em princípio sim. He knows well every quiver of each. Vais visitar o Tiroba, então? Tiroba! Vou chegar à cidade amanhã. Ah, então tens que ir para o aeroporto. É. Olha, por acaso era boa cena, eu chegar do aeroporto, não é? Eu não sei se começas no aeroporto, acho que sim. Quando querias pessoal, acho que arrancas do aeroporto. Best of luck. Eu à partida, não sei o que é que o Red já me definiu um papel, não sei se está aí o Red. Quando bonito, sabes o que era? Era combinar com o Red, tu fazes a personagem, ele teleportar-te, tipo, para um aeroporto qualquer. E eu ir fazer um voo qualquer, tipo um voo, e dizer, olha, está aqui um passageiro. E encontrei-o aqui, entra. Não, mas não é, estás a perceber, ou seja, ele marcou, eu tinha mal, ou seja, olha, hoje vou fazer um desserviço. Tem que ir buscar lá uma carga, privado. Tem que ir lá buscar uma carga, não sei se tem que ir buscar passageiros ou não. Era um avião privado. É um avião privado. Ah, Tem que buscar uma carga especial. Oh, está aí o Red. Oh. Estão lindos, meu menino. Já afundou o barco. O Red, estava a dizer... Estavas a falar de amanhã a partida já começa a fazer RP. Se a personagem dele nascer em Caio Périco está resolvido. Alô? Pois, olha, exatamente. Em Caio Périco está fixe. Vou nascer lá no primeiro dia de vida. E eu vou lá buscá-lo, tipo... A cena é que ele não tem telemóvel, mas era giro. De género, ele tem telemóvel e mandar uma mensagem... De género, oh, o avião está atrasado, caralho. Mandem ao CC. Fazemos conta que é uma mensagem por e-mail. Ou CC não, OOC, out of character. Porquê que eu digo sempre OCC? É porque é bonito. É o OCC. É o Oak. É o Oak. Estás a jogar com quem? Estamos três aqui. E então? Mas eu acho que da outra vez só estavam os dois. Ou não, estão os três. Sei lá. Nem sei. Columbus Bar. Olha lá, porquê que não dá para... Ah, faz tu, guarda. Melhor coisa é sentarmos e falar, caralho, Wings! Sentar cada um na sua casa. Aí eu pensava que tinha que ser presencial. Oh, e esta cena outra vez. Eu não sei se aqui podemos morrer, por acaso. Jesse Clark. Já vês aqui adentro ou não? Estive a ver só aqui o cartão. Oh, Wings, lembras-te tu? Quando foi no Phasmophobia. Mas é, tu já jogaste com ele, Pinhascos? Com quem? Com o Ingus, daquela vez que foi com o Phasmophobia. Pois, acho que já.
Aquele era um maquinão que tinha dinheiro para tudo. Ah, pois! Exatamente. Jesus. Pois foi, pois foi. Nós não fazíamos nada e ele só tinha, ele é que fornecia o material. Exato! Nós somos policiais a jogar fora. Nós somos... Somos profissionais, passamos sempre à primeira. Fortíssimos nós, fortíssimos. Exatamente, fortíssimos. Adivinhávamos os... Nós até adivinhávamos os gajos todos. Sem provas, agora pensem. Oh. Enquanto o pessoal precisa de provas, nós não precisávamos. Tínhamos cerca de 25% de chance de acertar. Mas não precisávamos de provas. Ora bem, tu já estás aí em cima. Cheio de vida. Aqui éramos só dois, sabes porquê? Porque ela fica aqui a olhar, feita estúpida. É bem aquela cena onde eu vou borrar todo que vai ser puxado uma gaja. Olha aí, eu quando digo vocês que firma o Molten, olha que boi. Ah. Isto é um nível de coragem anormal. Ora bem, isto está a correr muito bem porque estamos a passar isto tudo à primeira, Pinhas. E já salvámos um. É verdade. Tudo à primeira. Ui, olha aqui uma só. Ui, é o criador. Oi? Mentira, não é nada. Era o Zé Bigodes. O Zé Bigodes. Ele passou por aí. Check this out. Sim, passou. We can break this shit. My thoughts exactly. My thoughts exactly, man. Hell yeah, boy. Let's do it. Tinha a chegar aqui lá, homem, com H grande. Let's do it. Ah, homem, caralho. Oh, pera. Oh, pera, esqueci-me de carregar. Já tá. Esqueci-me de carregar. Go again. Ready? Pronto. 2, 3, 1, vai! Caralho, agora foi com força. Olha, pronto. Ok? Pronto, aí a tua resposta sendo só dois. Catarina! Não é a Kate, é a Catarina. Está aí a Cat. Por acaso, ó Pinhaste, também temos o modo cinema que é de 2 a 5 jogadores. Como é que será? Acho que tem tantos mistérios, não é? O modo cinema é simples. Quando um morre, o outro fica a ver. É o mesmo modo cinema? É. É. Não sabia. Não sei. Mas deve ser engraçado. Por aí este. Cartão de visitas encontrado. Olha, tu compraste o Quarry para quê? Para PC ou PlayStation? PC. Mas tu tens PlayStation, não tens? Sim, então. Porque eles ofereceram o Quarry, também era uma... Não sei se dá para jogar com o OPS. Por acaso não sei, acho que não. Laura Murphy. Me solta! Me solta! 9. Me solta, porra! Laura Murphy, 9. Me solta, porra! Estás bem? Estava a curtir. Chama-se isso um jogo assistido, que é basicamente uma Twitch. Uns jogam e os outros assistem. Opá, não sei, que aquilo é pra... Eu suponho que cada um controla uma personagem, não é? Sim, controla. Agora eu tenho que controlas uma... Diz. Controlas uma personagem, mas quando tu morres acho que ficas a assistir o resto. Quase certeza assim, que é isso. Uma coisa que eu fiz com a minha filha mais velha foi jogar o Until Dawn em co-op. Que não tem, mas fizemos com caldos co-op. É, escolhe as suas personagens, eu escolho outras. Ah, yeah. Então, está bem pensado, não é? É a pobre. Peraí, não quero nada a fazer isto. Não quero nada a fazer isto, que ainda falta investigar tudo. O Quarry tem split screen? What the fuck? O quê? O Quarry tem split screen. Ah, dá a copa então? Dá aí, mas também, ainda por cima, também tem split screen. Ah! Que isso já nem se usa, Jesus! Eu acho que o último split screen que eu vi. Foi o Resident Evil Revelations 2 e o estúpido é que se dá split screen offline. Ah, ainda por cima. É estúpido. E o jogo saiu tipo em 2016. É um jogo moderno. Sim, porque eu e o Ingus tentámos jogar o Revelations 2. Primeiro foi o 1, foi o Ingus que comprou-me. Caralho. Tu manda-te, tu vais sempre aí fora. O que é que se passou? Foi o main arrastado. Eu sei, mas que é essa, se assustava-se. Estava aqui distraído. Mas o Ingus comprou o 1 e o 2. Quando fomos para jogar o 2, ora foda-se, está em offline. E
E o Mercenários dava online, é um bocado estúpido, enfim. Ora bem, como é que passamos para aqui? Ah, temos mesmo de descer, ok. Eu acho que agora aqui temos que ir por este lado. Olha, atenção que o jogo agora pode estar ligeiramente diferente por causa do Charlie estar vivo, não te esqueças. É capaz, ou não. Ou não, também não sabemos, só uma maneira de saber, quando alguém morrer. Tu falas mesmo pelo nariz, meu. Quem, eu? O Mark. There must be a way out. Yeah, mas ele sabes como é que é. Foda-se, parece que tem sinusito, caralho. There must be a way through. Vá lá, consegui fazer o equilíbrio à primeira. Sabes quem é que ele faz-me lembrar? Sabes aquele do Family Guy, o... como é que ele se chama? O que morre no Family Guy. Aí eu não me lembro. Ai, eu também vi muito pouco Family Guy, portanto. Havia o Joe, que era o paraplégico, o Quagmire, e havia outro. Olha, estou cá em cima. Estou cá em cima. Pinhas, tem aqui a cena mais difícil que tu consegues fazer. Que é atravessar a ponte sem cair. Está bem? É de equilíbrio. Oh, Cleveland, oh, filho, não é isso, Cleveland. Já isso. E nunca é isto? Não. Foda-se, percebo. Acabei de dizer. Foi a primeira. Eu já passei isso e já estou ao pé da porta. Eu vim daqui, foda-se. Estou mesmo desorientado, meio escuro, meu. Descer? Porquê que eu havia de descer? Porquê que eu havia de descer? Tenho que descer? Tens que descer para voltar a subir, sim. Estou um bocado estúpido. Ou tens que olhar... Não, ou... não, desculpa, tens que subir, porque estás nas paletes, não estás? Agora estou, peraí, já estou a subir para as paletes. Já, yeah, tens que olhar para o canto. Ah, tá, já está. Despacha-te. Que nem um beijo um caralhinho, meu. Tens-me um fox. You like the fox, huh? Keep looking around. Desculpa. Uau. Ih, tu estavas a fazer mais contactos. Eu até jogava, mas... Oh, shit, esqueci-me de... Ah, esqueci-me de começar, peraí. Foda-se. Quase, tá bem, pronto, António, quase. Uma menina. É, claro, tu és forte, caralho. Estava a dizer, Sons of the Forest não comprei, por isso. Não! Caralho, então, está difícil, o meu lado ficou. Ficou cinza. Ah, tá, tá, agora já está. Agarra aí que isto é pesado. Obrigado. Ainda bem que eu... sozinhos conseguimos segurar. É, sozinhos conseguimos. Foi quase, António, foi quase. Por acaso, olha, era uma cena fixa, apenas. Por acaso, se tivéssemos o Sons... Sons of the Forest... Não é para agora. É, não é para agora, meus caros. Olha, peraí, Pinhas, a minha filha está-me a ligar, a segunda vez que liga, deixa eu ver se há alguma coisa que se passa. Está bem. Estou, pai. Pai. Estou, Bia. O que é que se passa? Estou, diz. Olha, na esperança que não seja nada de grave, malta. Bem, eu vou continuando aqui a falar por lá. Tchau, princesa do Mutant. Espera, eu vou dizer isto. Era ao por causa do pai. Eu disse-lhe sempre, olha. Se me ligares e eu deixar-te uma mensagem, não posso atender, manda mensagem e tu me ligares outra vez é porque é urgente. O que é urgente? Expliquei-lhe a ela. Escola a arder, alguém foi morto, qualquer merda assim. E ela liga-me porque, olha, eu quero ir para o basquet. Quero ir para o basquet. É urgente. Já tive a ver equipas e tal, não sei o quê. Tadinha. Depois eu mando ao Wings. Depois eu mando porque eu já desliguei a chamada, se também sabia agora. Vamos lá. Vamos, vamos, continuar. Anda. Ai, a sério, meu. Criança, sabes? É, eu sei. A tua que idade tem? Tem 3? Vai fazer 4. Vai fazer 4. Olha, a minha mais nova tem 4 agora. Deve ser quase a mesma idade que a tua.
Minha fase em abril. Mini pinhascas e mini mutina maia. Mini mutan. Mini mutan e mini pinhascas. É. A tua é de que ano? 2016? Se calhar, não? Não, ela nasceu em 2018, caralho. Ah, enganei-me, 2018. Estava a confundir o dado de casamento do meu casamento. Foi 2017. A minha mais velha é 2009 e ela é 2018. A mais nova. E a minha é de 2019. É um anito. Vão estar a fazer streams quando nós nos reformarmos. É. Trabalhem para os pais, caralho. Esta parte aqui. É. A parte é simples. Eles têm que se matar, que é para nós recuperarmos a chave. Shit. Pronto. Problema resolvido. Ok. Numa situação daquelas, o que é que se fazia, não é? Eu. Oh, caralho. Numa situação dessas, achei nisso que é migia, né? Jesus. Ryan Hart, já tens a chave, apanhaste a chave. Não, peraí. Mas tem ali qualquer merda no chão. Examinar. É o cartão. Já tenho a chave. Pronto. Spa Master. A seguir vamos ter uma das decisões mais difíceis sempre, Pinhas. Qual? É aquela, acho que é aquela da câmara de gás. Tu achas? Acho que é a seguir a essa. Quase certeza. Mas era é o Inglês. Ah, pois eu não me lembro, eu não me lembro sinceramente da câmara de gás. Como é que funcionava? A câmara de gás foi aquela que nós escolhemos. A asmática, tipo, ela não precisa de tanto oxigênio. Afinal, a asmática já está habituada à falta de oxigênio. Pelo que nós pensávamos. Já, yeah, tipo, lol. Lol. Yup! Tá! Over here. Yup, Karma, obrigado aí pela rede, meu menino. Como é que tu estás com a cor dessa live? Já estou a entrar por dentro. Bem-vindo! Oi, bem-vindo, sigamo! Cheguei para partir a louça toda. Não é assim, mas já é inventado esta parte. É a versão portuguesa, é a versão PTPT. Estou correndo para o trabalho, segura essa galera! Assegurando. Bom dia de trabalho, menino. E. E já agora, alguém pode dar um shout-out ao Karma? Já deram um destaque aí ao Karma. Uhum. Para quem não segue o Karma, é um rapaz brasileiro que faz gaming. Ele joga um pouquinho de tudo. É variety. Vão lá. É um varietyzinho. Muito simpático. Muito do chill. Muito bom, meu. Vão até lá. Deem um aí. Desculpa, Pinhas. Desculpa interromper. Que ele diz... 0181, aponta. Agora continua a fazer a apresentação do rapaz. 0181. Não sei o que é que isto serve. Mas vamos já. Sejam bem-vindos, pá. Estamos junto, exatamente. Para quem não segue o canal, podem deixar o follow. Eu sou o Pinhascos. Estou em cobre com o Mutant Maia. Também podem ir ao canal do Mutant Maia. Dar um follow. Que é gratuito. E toda a gente agradece. Dar um followzinho e agora estou sempre seguido. Portanto, esperem um bocadinho que já falo com vocês, porque isto, situações dessas, isto é uma tecla, pode ser fatal. Não corres para aí, ou nada. Olha, pronto, já foste. Já a câmara, já foste. Ok, pronto, então, vamos pensar corretamente. Ela é asmática, não precisa de oxigênio. Que choque. Espera, esta não é a parede do squeeze. É, não, esta é do gajo. A do squeeze é no final. É mesmo no final. Vamos ver, este jogo tem um replayability do caralho, meu. Para descobrir as formas todas de ganhar. O António está a dizer que calma, ainda não está nada perdido. Hã? O António está a dizer que ainda não está nada perdido. Claro, António, nós só estamos a jogar isto a primeira vez. Nunca vimos este jogo. Ah, aqui não é quem traz o oxigênio, aqui é quem corta o oxigênio. Aaron, are you okay? Please take okay. Get me out of here. Qualquer coisa metemos o jogo em pausa para pensar. E se vamos a rodar de um lado para o outro? A dar oxigênio para um lado e para o outro? Acho que não dá. Ou escolhe um, a pessoa quando perde a consciência com falta de oxigênio demora uns minutos até morrer.
Sim, mas a outra é asmática. Ela vai ficar com os pulmões e... Olha. Ok, que é isto? Nível PSI. É... Está a retirar o ar. I can't breathe. Tem música e o caralho. É muito bonito, pessoal. Ok, ok. Para quem não conhece, estou ao sol dos jogos. Whoever we point this lever at is gonna die. O António diz que nada está perdido, por isso tudo podemos fazer já aqui. Apinhaste. Oh my god. Olha, se não tirarmos, se não apontarmos para ninguém. É isso. É o que eu estava a pensar, é não mexemos na alavanca. Podes escolher isso? Ou se calhar está perdido, não me lembro muito bem. What the fuck, António? Não faças, não faças. Vamos não faças. Ver. És tu que estás a fazer a escolha pelos bichos. Eu não vou fazer nada. Fica quieto, fica quieto. Matem a Erin, tem uma camisola horrível. Ela já morreu. We have to choose. Now! Eu não, agora é que eu escolho. Dá-lhe oxigênio à miúda, dá oxigênio à... Não, não vou fazer nada, não vou fazer nada. Não vou fazer nada. Não. Morram as duas, foda-se. I'm sorry, Harry. I'm so sorry. Morrer as duas, fuck. Não é assim que funciona. Ok. Já reparaste que só esta aqui com sangue, a outra está-se bem. É o Charlie. Nós não vimos isto? Vim. Morrem as duas ou aleatório. Essa se sangra não, sempre. Não temos que dar oxigênio. Temos que dar oxigênio a esta. Não. Olha, olha. Veja lá aqui. Ok. Sai. Pronto, sai. Ok, já descobrimos. Malta, isto aqui que se está a passar aqui agora é tudo o produto da vossa imaginação. Está bem? Vocês estão a inventar, nós ainda não jogámos essa parte. Parem. Nós vamos chegar agora à câmara. Parem de imaginar coisas. Eu e o Pinhas ainda estamos a chegar lá. Não. Isto que vocês viram foi o trailer do episódio que vai agora acontecer. Exatamente. Será que vão morrer? Será que não? Exatamente. Vocês não viram nada. Vocês já viram tipo... O que é que foi aquilo? Outra Uau! Vai... Isto é uma premonição. É uma premonição. Tipo... Não é? Porque este jogo mostra-nos premonições. Isto basicamente... Isto basicamente vocês podem... Epá, é o suspense, tipo, podemos salvá-la. É, isto aqui, ó malta, não se deixem enganar. Não se deixem enganar, é tudo um sonho, é uma premonição, é um sonho. Que vocês quiserem. É um sonho, um romântico. Ora bem, nós estamos no sem fólogo, é isso. Substituir. Eu acho que nós salvarmos estas duas, pelo menos estas duas, a partir a seguir já é completamente aleatório, porque já salvaste muita gente. Já vai foder tudo. Foder tudo agora, mesmo. Tipo, mesmo tudo. Tipo, tudo ali, tipo, mesmo lá dentro. Já aparece aquilo da mina. Ó, Santugo, o que é que tu queres também? Não venhas para aquilo que tu metes para aquilo que acabar da puta do teu. Não venhas falar da mina, que a mina foi um problema do caralho ontem, por causa da mina. Qual a mina? O que aconteceu na mina? Não, há um clipe que tenho no intervalo em que se vê o meu ponto de vista e vê-se alguém a calcar numa mina e tipo, quase que me mata. Mas ontem estava a haver discussão sobre quem é que calcou na mina. Desculpa, eu fui acusado, eu acusei outra pessoa acusou a outra. A visto foi entre o Jardim Skullman. E eu não podia ter sido, só tinha morrido com a mina. E Oi? Tu és um cepalho. Antes que te mande para caralho. Isto é estúpido. Porquê que estás a jogar como Erin se não fazes nada? É? Pois. Olha, desbloqueámos uma nova gameplay. Huh? What the fuck? Hey, get away from me! Era só mesmo para gritar. Olha, por acaso temos muito tempo de gameplay porque ela vai já para a cena. Mas é que tu não fazes nada. Não, aqui diz, Erin, Pinhas está a jogar como Erin. Significa que aquilo que o António estava a dizer, nada está perdido. Pois, deve haver aqui uma função qualquer. Calma, é assim, se realmente nós temos que passar o oxigênio para a Erin,
Isto é, é muito óbvio. Nós é que somos estúpidos. Pois. Não é? Isto é estupidamente óbvio. Jogo, Mountain Might está a jogar com... Olha aí! Não é, não é! Não é! Não, eu não estou controlado, estás a ver? Isto é estúpido. Eu sei. Então isto é assim. Agora está a gozar. Portanto, consegues que... pois, foda-se! O que é que vocês estão a aprender aqui? É, basicamente, quando houver um assassino, em vez de fugirem para o lado que ele quer que vocês fujam, falam-lhe o focinho logo. Logo! Portanto, como eu sou o primeiro a escolher... Então não, tu não escolhas. Ah, pois é. Peraí. Ou então espera. Tu não escolhes, eu escolho. Exato, aguentar, eu não escolho. E depois tu dás-lhe o oxigênio. Exatamente. E estamos a fazer isto... Nós somos mesmo inteligentes, meu. Não, à primeira assim... estamos a perceber isto, meu. Não, sabes porquê? Porque a miúda está a aguentar a outra. Esta, a do azul, está a aguentar. Mas está, ela... Ela pode aguentar um bocadinho mais. Então, foda-se. Somos uns burros de caralho, é o que eu estou a ver. Não, não, não. Assim, se não for assim... Se não for assim, é pá, vocês têm que ver o próximo episódio. É. Pode ser outra premonição, é isso? Pode ser. Tipo aquele filme, há um filme que é o gajo sonha e depois volta a sonhar e volta a sonhar para ter que acordar. Mas está efeito borboleta. Efeito borboleta, exatamente. É, tá dizer, o Ingus também está a dizer que tu não fazes nada, tu escolhes. O rap, tiro no coisa. Tiro no coisa. O quê? O Ingus está a dizer para tu não fazes nada e eu ter que escolher. Yeah. Oh my god. Atenção, para onde tu apontares é para onde vai morrer. Ok. Portanto, tens que apontar para a gaja de azul. Só que o Ingus tinha-me dito para eu matar a Erin, porque ela tem uma camisola feia. Não. Olha, no inverno tá, é bem jeitosas aquelas camisolas, pessoal. São bem jeitosas. Pinhas, está fazendo uma escolha. Não estou nada, estou aqui parado com o comando. Mas é o que aqui diz, está fazendo uma escolha. É uma escolha, não fazes nada. Ui, está lá mais rápido agora. Não! Não! É para dar azul, acho eu. Ok. Desculpa, Kate! Não! We had to do something! They were both gonna die! Opa, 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 mano, tu consegues! Thank you! Olha, recebi um achievement! Não, ok! Ah, está ali a entrar. There's a leak. Back up. Tu não tens feito essa cena logo no início, não é? Sim, ela podia ajudar um bocado a levantar. E ela colocou a janela na cabeça. Então não podia ter feito esta merda desde o início, meu. Não é? Pô, lá para o animal, meu. Caraca. Mesmo. Pronto, agora devemos jogar normal. Quem morreu, morreu. Ok, agora temos todos vivos. Temos. Cara, somos bem bons a jogar isto, meu. À primeira consegui passar tudo. À primeira? Ai, que grande chapada. Pô, claro. À primeira, pessoal. Foda-se, é incrível. Nós jogámos imenso. E tive que salvar a minha namorada? Já puseste a tag de profissional na tua stream? Já. Pro stream. É tag pro streamer. Pro streamer. É, tem que ser. Já merecemos. Eu juro-te que era capaz de meter. Hashtag pro streamer entre parênteses. Not. First try. Or first try. Zero deaths. Temos que zero deaths. Zero deaths. Charlie's dead? Patada na boca! Then he got what was coming to him. Ah, o Charlie morreu? Não, eu vou-te explicar. Esta parte do Charlie foi porque eu encontrei uma gravação. Eu não sei se tu encontraste a primeira vez. Que eu não me lembro disto. Tu tens escrito a sangue, Charlie. Ele disse que nos queria mortos. Ele nos trouxe aqui para nos matar. Não. Não há nenhuma forma. Eu sei o que eu ouvi. Claro que foi editada a gravação. Claramente. Ela é burra como o caralho. Falta de oxigênio faz estas cenas. Há sempre uma weakness. Você sugere que nos convidamos para tea e psicoanalyse? Eu sugiro que usemos nossas heads. We can make guesses all day, but if we die é simples, irem todos juntos quando ele aparecer aquilo no corpo. Detective, I just want to survive. Simples. Playing detective is how we survive.
We play his games, we'll lose. We need to outthink him. He's trying to pick us off. Cleveland, one at a time. Cleveland é mesmo inteligente. Eu acho que a voz deste gajo deve ser mesmo o de Cleveland, só pode. He could be listening to us right now. Eu também acho que estão a olhar para vocês. Where should we go? Back to the ferry. It left. Isto é uma pontrela. Where should we go? Maybe isn't good enough. Lost in the woods. Maybe we can signal for help. There's police boats patrolling the lakes. Very moody. All the way out here. I see dead people. What's up? What's up? What's up? It's our best shot. Are you shooting any of us? Pô, a seguinte tem morto as duas. Uma tem camisola horrível e a outra tem uma franga pior do que a frente de uma seguinte. Oi? Caralho, é o Inglês. Hear that? The walls are moving again. É, separem-se outra vez. Claro! Ah, estás a ver o Marco? O Marco sabe destas merdas, meu. Ele percebe isto. Oh, Pinhas, não deixes cair a merda da câmara, que é agora. Mark! Tu deves ser tu a controlar o Marco. Há um. Vai haver um QTE. Ok? Tu tens de segurar a câmara, mas é muito rápido, é tipo um segundo. Wait, não! Muita atenção, meu. Lembras-te qual é a tecla? É, olha, lembro. É se calhar um círculo. Para que eu vou me lembrar que é? Para que eles não tinham que fazer um PlayStation, puto? Foda-se. Eu não lembro o que é que jantei ontem quando me lembrei uma tecla do jogo que jogámos há 2 meses. Oh, é a câmera! Tu segura-me nessa merda, meu gostoso. Jesus! Tua própria vida aí, meu. Ora bem. Eu não vi nada. Será que já perdi a câmera? Não, calma. A câmera é... Se calhar já caí. Oh, mas... Não! Puta, nem deixa de cair a câmera! É fim! Peraí. Eu avisar-te a câmera! É fim, eu carreguei quadrado! E era um círculo, estás a ver? Era mesmo um círculo! Por acaso é círculo! What the fuck? Alguém que faça clipe disto? Foda-se, que leitadas! Foda-se, a tecla ainda por cima, meu! Pronto, agora, olha. Eu não sei se vai ser na mesma ou círculo. E agora vai ser a puta de merda, agora vou carregar aí na puta de cima, que ali vai ser quadrado. Queria mostrar. Ah, foda-se. Nothing to see here, foi tudo um sonho. Pois foi, Ingus, foi tudo um sonho. Aquilo que vocês estão a ver a acontecer foi tudo um sonho. É premonição. Eu e o Pinhal jogamos tão bem que apanhamos as premonições todas. Aquilo é a premonição do que poderá acontecer. Já sei que vai tudo ter que carregar no círculo. Nós é que desbloqueámos tudo, ó Pinhais. Somos profissionais disto. Caralho. No fim vamos ter uma taça de cristal. É. 100% de achievements. Eles querem isso. Eles jogam lá brava, meu. Esquece. Foda-se. Oh, ora bem. Temos 30 minutos. Não, temos 45. 45, pronto. Vá, 45. É possível que até... Não sei se vamos chegar ao fim. Não consegue chegar ao fim. Não. Mas eu acho que depois na sexta-feira também passamos isto aí para meia hora, uma hora. Vamos para que mais cedo. Tens que me enviar uma foto tua. Minha? Mas que é? Tipo, com uma coisa tipo... com a triquini? Uma triquini vernão? Uma cena engraçada e depois explico por mensagem. E depois explico por uma mensagem. Ok. É que eu gosto dessa de triquini, é muito boa. Como assim? Oh, bicho, a montagem bit rápido que te fiz. Por causa daí. Estava engraçado. O que está que pariu, meu. Com estas condições todos os vídeos que cheguei ao fim. Olha, nós, Jesus. Até aqui é um profissionalismo. Isto. O que é que ele disse? Ele disse, com estas premonições todas, duvido que cheguem ao fim. Pois, realmente, é verdade. Ao fim vamos chegar. Tu segura-me na câmara! Then he got what was coming to him. É no círculo. É à partida, pode mudar a tecla. Eu lembro há 2 meses que era no círculo. It was Charlie talking to Dumet. He said he wanted us dead. He brought us here to kill us. No. There's just no way. I know what I heard. Viste a loja estrábica? Diz? Ele ficou estrábica por uns momentos. Não, para evitar a bola. Jesus.
Nós estamos a jogar um jogo que supostamente é de terror, estamos a partir a rir, meu. I'm not playing detective. Isto não é normal. Playing detective is how. Pinga, vamos, Pinga, estou a contar contigo. Olha, ele até já tirar a pinta. O Ig já vem, o Ig já vem para este lado, já te deixou este lado, que é para vir e eu a perder a câmera outra vez. Calma. Deixa ver se ele consegue o raio da câmera. Que é para tirar clipe, caso seja preciso. É mais uma proibição. Back to the fair. E o próximo episódio? Eu por acaso rimo em vários filmes de terror, rimo. Rimo, tirando o Alien é muito sério. Mas de resto, parte-me a rir com filmes de terror, meu. Não é normal, meu. Só um pode sobreviver. Será que... Temos depois de fazer uma run em que morrem todos. Isso é fácil. Isso é bem... 30 minutos de jogo. E após que o tico do dia queres matar toda a gente, vai toda a gente sobreviver. Foda-se. Ah, eu acredito, Red. Eu rimo na maior parte dos filmes. Mas só tirando Kate, o Alien. O Alien é... Eu não morri nesse filme. Shit. Muito pelo contrário. Eu fico mesmo sério a olhar para a beleza do Alien. Ora, para mim, o jogo que mais me assustei até hoje, se calhar. Mas isso, se calhar, foi... Foi por ser mais novito. Se calhar foi o primeiro filme de terror que eu vi. Não. Foi o Freddy Krueger, por ser ali Elm Street. Opa, vi esse filme que tinha ainda era menor de idade, mano. Eu, a maior parte dos filmes também era menor de idade. Diz? A maior parte dos filmes eu era menor de idade, que eu não vi. Terror. Também os melhores são todos de anos 90, para aí anos 90, 80 e 70. Daí era para mais... a frente minha nossa. Pera, a câmera. Segura bem nisso, estou a olhar para o teu stream. Quer dizer, eu vou perder a ponta da câmera, talvez uma ponta de uma piada. Eu caio e acho que é logo. Tumba. E... É que é muito rápido. Conseguiste? I feel good! Caralho, já temos a câmera! Eu acho que o filme que eu mais me ri de sempre foi o Jeepers Creepers, meu. Que filme... Não dá para levar a sério aquilo. Vamos! Ei, que é esta merda? Coffee pot? Inspecionar. Olha, eu gostei do exorcismo. Chegaste a ver o exorcismo de Emily Rose ou apanhaste? O exorcismo diz-me alguma coisa. Sim. Não é o exorcista, é o exorcismo de Emily Rose. Esse está fixe. Ah, não sei. Não é terror. Não, é exorcismo de Emily Rose. Não é terror. Não sei. Mas... Até merece mais um sub. Olha, ganha mais um sub! Só que estamos a ter sub a câmera. Oh, pá, o Ing, não amo-te. O Buki até já está a fazer sub a todos. Obrigado aí pelo. Correto, só tens é que pensar que nesses filmes de terror tens que aprender aquilo que não deves fazer. É para isso que servem os filmes de terror. Aperta para o multímetro. Muito obrigado. Opa. Como é que, de onde é que eu começo? Começo daqui. Depois vou para aqui. Aqui não vou já abrir isto. Vou ali ao outro lado. Olá! Oi! Já ia fazer merda. Olha. O que é que se passou? Parei. O que é que fizeste? Olha aí, opinhaste, essa parte é fodida, moço! Mas eu escondi-me! Eu concordo absolutamente com o que estás a dizer. Filme de terror é fazer tudo certo ao mesmo tempo de dar merda. O Alien 8 à passageira é um... Não digo que é o melhor nesse aspecto, mas até está credível. Oh merda! Aqui também te aconteceu o mesmo? Conheço. Foste arrastado. Não, eu estou aqui a andar a vasculhar. Pois olha, eu fui arrastado pelo gajo. Rookie of the Dream é muito fixe esse filme. Atenção que eu fui apertado no mecano. Começa mal a cá pior. A descrição do filme perfeita. Acabaste de ser arrastado, eu vi essa parte. E fui amarrado ao mecano. E vai ser pior. Ei, Sings. Podes e acusa, o que é que se passa? Olha, o Charlie está vivo! Estás o Charlie está vivo? Ele okay, acabou mas de entrar no incinerador, ele está cheio de sangue. Tu vais trabalhar e eu fico a jogar, pode ser? Não, obrigado! Está bem, tu encontraste o Charlie, eu acho que matei o Marco. Olha, estou a jogar uma cena que nunca jogamos, pinhas.
pela saída da grade onde estava o Charlie. E olha, tem um achievement que chama-se Phoenix. Realmente faz sentido, Phoenix. Olha o Charlie. Jogou, encontrou isto aqui, ok. Vê lá, este caralho ficou vivo mesmo. António, tinhas razão, meu. Ele tinha razão, António. A minha pergunta é o Marco. O Marco, olha, tu vais ter uma merda do caralho com o Marco. Não, eu já fui apanhado pelo Marco. Eu sei, mas tu vais jogar uma parte com o Marco que, atenção, é fodida. Tens mesmo que jogar stealth. Bronze, o que é o bronze? É para isto, pessoal, à primeira que estamos a passar tudo. Estás com a Kate, não é? Estou, acabou a zona. Ui, que cena marada é esta? Está fechado. Oi? Bethany? Cenas exclusivas. Na stream de Pinhascos e Mutant Maia. Vejam como salvar todos os passageiros do Devil in Me. Broso com calor, ok. Um código. Tenho um código para uma porta. Please stop. Cry, mommy. O mais incrível é como é que este caralho sobreviveu com o calor todo a queimar o oxigênio. Não é? A maior parte das pessoas morre não do fogo, mas propriamente falta de oxigênio. O que se passa aqui? Connie? Estou numa cena tipo só um. 15. Não sei o que tem que fazer, meu. Tem que encontrar uma chave ou onde? Não. Será é que está aqui? Tu há pouco encontraste um código também, não foi? Foi, foi. 8. Não, 0. 1. 8. Está tudo fechado. Será que está aqui no boneco? 1. Também não é isto, ok. Não. Portanto, significa que há por aqui um código que eu não vi. Código para a parte do Pinhas é 0181. Sim, mas não está. Ah, esse foi o código que nós vimos há bocado. 0181 não dá. Okay, eu não sei se tu tens de fazer qualquer coisa primeiro antes de eu... antes de eu poder fazer qualquer coisa aqui. Ah, não convém que tu adiantes antes de eu... Não, eu também não estou a conseguir, estou um bocado porta. Stuck. Estou um bocado stuck. A besta... Pinhaste que eu trouxe um segredo. Isto devia dar para... Ah, ok. Um livro, ok. Joseph Morello. Joseph Morello, ok. O que é que está a dar esta música dramática? Também estás a ouvir? Estou. Tipo... Crachado, okay. Polícia. Olha, é um sinal, Red. Red e Pinhaste são sinal. O que foi? Encontrei um crachá no Escritório Federal de Investigação do Departamento de Justiça. Olha, boa. Isto é um sinal para a RP. Olha, e um casaco senhora. Do FBI aqui. Eu gostava de saber era porque é que não consigo, não sei o código daquela merda, meu. Até estamos a ter premonições de histórias de vida, meu. Para tu veres, foda-se. Significa que eu não consegui ir para trás. Pois nada, Significa meu. Significa que é preciso mesmo um código para esta porta. Sai da frente, Zé! O que se passou? Um colchão, espuma. Um colchão, espuma, você dá uma. Vamos dar duas com a força de uma. Foda-se, não vejo o código, mano. Aquilo é um animatrónico. Aí eu não acredito que vou ser eu a passar isto e não tu, meu. Foda-se, outra vez. O quê? A cena de fugir do gajo. Ahá! 1-9! 9-9! Foda-se também que puta de código, 1999. Oi? Sei lá que botões carregar. Que é uma merda que eu tenho que carregar em botões e aqui não dá indicação que botões é que tenho que carregar. Se calhar, peraí.
Foda-se antes de carregar nisto. Deixa-me examinar o local. Cheira-me que aquele boneco vai explodir. Ah, aquilo vai me matar se eu entrar ali dentro. Se eu entrar ali dentro, vou morrer. Se queres, percebe da anatomia que é uma coisa louca. Sei lá, vou carregar agora neste. Talvez neste? Never hurt anyone. Malta, espera aí um bocadinho que está complicado. Ah, eu acho que tenho que fazer aqui uma sequência de algo. E depois aqui. Não! Já tens que fazer uma sequência de algo, que já não estou sem saídas. E agora deve ser o último, aqui. Já perdi a moça que estava comigo. Inspecionar. Body, ok. Um segredo. Aqui não tem nada. Porquê que estás... Olha lá, posso fazer-te uma pergunta? Porquê que estás com o Fox enfiado no rabo? Estou com quem? Eu estou com charme, caralho. Não és tu, eu sei, mas... A gaja está com o Fox enfiado no rabo. Ia dar mais do animatronic, meu. Foda-se. E eu e os animatronics, meu. Nada para fazer, meu. Não estou a perceber. Eu não estou a perceber o que é que tenho que fazer aqui. A única solução que eu acho que pode haver aqui é temos que voltar tudo para trás. É a única solução que eu estou a ver aqui. Tipo, voltar mesmo tudo para trás. Pô, se não estou a perceber a sequência disto. És tu e eu. Olha, fizeste qualquer merda. Eu não. Mas isto está a avançar. Olha, eu vou morrer, queres ver? Oh, fruta deita-te, meu. Fui apanhado, meu. Outra vez pelo gajo. Caralho. Quem é que está aqui? Machinhas, o que é que estás a fazer? Aqui não é, aqui já tinha visto. Olha, meto-me no incinerador outra vez. Olha, vou morrer no incinerador. Olha, estás a brincar? Vamos ter que fazer loading ao pinhacho. Porquê? Que morri no incinerador. Tu o que és tu? O Charlie. Morreste? Foste outra vez para lá fazer o quê? Não fui para lá, só que tipo, eu estava a fazer um puzzle. Deve ter demorado tempo suficiente, o gajo apanhou-me e fui para o incinerador. E queimou-me. E este gajo gosta mesmo de morrer, meu. Mais uma premonição que estamos a ter, meu. Eu até, olha, sabes o que eu vou fazer, pinhas? Ah, diz. Já a ver qual é o código. Estou a brincar. Vê, porque convém. Não. Por acaso eu acho que já tinha descoberto o código, mas... Não perca o próximo episódio de nós também, não. este é o jogo mais... Este jogo demora 7 horas a ser passado. Nós vamos passá-lo num tempo recorde. Um dia. Por acaso, nós chegámos ao fim do jogo, que é para ir em 5 horas, não foi a primeira vez? Outra vez, 17 horas e conseguimos chegar em... Yeah. Porque matámos quase só a gente, mas tirando isso... Mas tirando isso, que até correu bem. Lota. Charlie Man Animatronic Code.
fica. Para Charlie. Olha, olha, alguém está a fazer cheats, malta. Do outro lado. Não está a dar, não está a dar. O código é 7134222. Ale! Ale! Estamos à espera! Ale! Pile up! Pile up! Pile up! Bem, enquanto isso ouvimos uma música tipo. Espera aí, mais alto, mais alto. Pois isto é mais fácil fazer o seguinte, peraí, seleção de cena, como é que chama-se? Pois, nós estamos aonde? No interrogatório? Peraí, estou na dúvida, Pinhas. Interrogatório. Será? Eu estou no corredor. Mas vou criar um novo espaço, sabes? Puta que pariu, meu. Foda-se. Puxa vida, cara. Esse Charlie, meu. Pode ser um chato, meu. Só quer morrer, meu. Ai, meu Deus. Qualquer dia, Alpinhas, sabes o que é que temos de fazer? Vamos os dois Sim. jogar Dark Souls. Qualquer dia, vamos os dois, sabe, um dia vamos os dois jogar, não é Dark Souls, não. Ou não, era, como é que chama aquilo? O Cuphead. Tem que usar a câmera. Opa, segura. Eu vou outra vez carregar, outra vez no B, assim, tipo, já, tipo, spam. Yo, I'm not some fucking lab rat here for your amusement. Oh, até o Wing já está a dizer que até Dark Souls vinha. Já não jogo Dark Souls há anos. Olha, olha, agarrei a câmera só para vocês. Aqui é a câmera! Caralho, tá aí! Não, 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 não vale a pena, não vale a pena. A cena diferente deste jogo do Little Hope e por aí fora é que este aqui. Tudo é cronometrado. Que é uma cena louca. Faz a tempo já foste. Ui, peraí que eu esta parte não tinha conseguido fazer a tempo. Yes, there we go. Ui, que não vejo nada. Obrigado! Pelo gifted sub, puto! Gifted sub! Obrigado, Ingos! Sempre para dar-nos gifts! O que eu fiz? Obrigado! 995! O sub é 95 André! Que é enorme, é 95 André, mas... Estoura isto e agora? Stuck! Tens de fazer qualquer coisa? Ah, peraí, não tens nada. Tá, eu queria evitar jogar com o Charlie. Vais tu jogar que te fodes. Eu? Não. Eu estou aqui a segurar as vidas aqui a tecla e eu nem sei se já se posso largar se não posso. What the hell? Já posso soltar. Este jogo prejudica-te se tu tiveres a explorar demasiado. Já reparei. Ele é uma merda, um spring lock, o caralho. Paint Tainer. Ui, Paint Tainer. Uma moeda. Não metas lá a mão, pois. Um spring lock já foi. Também é assim, se for uma mão, estou com o outro. Está o tic-tac de fundo, meu. Não estou a curtir. Eu acho que esta merda é. Quem acabar a primeira cena dele
Safa-se com o Charlie. Sempre por um lado é melhor que seja eu, porque eu já estive mais ou menos a perceber o puzzle. Ui, o que é isto? O que é que apanhei? Foda-se, tem creme para os lábios. Não! Ui, estás a jogar essa parte? Ok. Mano, podes começar de novo? O resto? Não, eu não queria. Queria evitar isto, queria evitar isto. Queria evitar. Queria escapar isto. Começa de novo. Pé. Malta, mais uma premonição. Mais uma premonição. Isto está sempre a acontecer, é incrível. Então, está. É muitas promoções. Olha, muitas. Bugaste isto. Eu? Sim. Ah, só teve 4. Foda-se. Estás a ver que a sua conexão está toda instável. Butterfly Effect 3. Sem o terceiro filme. Oh meu Deus, acho que é a primeira vez que estou a jogar um jogo de terror que só me caguei para aí 2 vezes. Mas quando digo que me caguei, ou seja, não estava mesmo à espera. Olha lá, vais. Ah, é. Se até chegar à França é normal. Já estás a mandar bico, foda-se. É verdade. É meu, já morre, foda-se. Caralho, foda-se. Que chato. Mas este jogo também é filha da mãe, meu. Fazes mal uma cena, fodeste logo. E dá-me a chance. Qual era o que dava a chance? Acho que era o Until Dawn. Não. Era o Man of Medan. Todos eles davam uma chancezita, estás a ver? Agora, este não dá. Este é. Faz bem morrer. Até mesmo o Charlie. Foda-se. Primeiro que se descubra como é que ele sobrevive. É um bocado barato. Olha, eu acho que o melhor a partir de agora é que se foda. A sério? Que chegamos tão longe? Ah, tão fogo! Chegar é que chegámos tão longe, meu. Também não vamos chegar ao fim do jogo hoje, Pinhaço, por isso. Não. Não vamos, por isso. Por causa das premonições todas. Sim, estamos a ter tanta premonição que somos tão bons a jogar, caralho. Foda-se. Ah, espera lá, vou ter que apanhar a câmera, mas olha lá, cada vez que eu apanho a câmera, o Ingus tem dado um sub, foda-se, ó, Ingus, está quieto. Opa, apanha. Tu está quieto. Que senão eu digo ao Mutant também, olha, sai do jogo para aí umas 500 vezes. Não, estamos a foda, pelo amor de Deus. Não precisa de 500, não. Mas, por exemplo, para uma câmera basta 10 chuves. Não, mas ele daqui a casa já tem a máquina de café. Exato. Já diz à tua mulher, olha, já está apaga a máquina. E ela quer. Olha, a máquina está apaga. Quando? Foste dar o cua? Fizeste o troquinho que nós usávamos no nosso momento especial. Oh. I'm not some fucking e agora me dava a tecla da câmera. Ai! Ui! Ai, agora foi no limite! Ias perder a câmara. Ai, foi no limite. É que a cena é, também quero saber o que é que acontece se tivermos a câmara. Ah, não, pois. Porque aquele final, meu, aquele final deixou-nos mesmo ali em águas de bacalhau. Não estou satisfeito. O final do... Quando nós passámos a primeira vez. É? Por isso mesmo, eu acho que temos que ter o... Good ending. Temos que ter o bad ending. Bem, já tivemos. É um bocado difícil ser ainda mais. Filha da. Foda-se, só um bocado visto tão bem, meu. Não, temos de ter o worst ending. Agora apareceu Pinhascos. Ui, lá está ele. Deitei o disjuntor abaixo, Pinhascos. Deitaste um disjuntor? Já. Yeah. Oh merda! Olha, foste apanhar. Fui. Mas ele efetivamente morre. Não morre, mas. Fica consciente e vai não sei para onde. Queres tentar saltar essa parte? E ver se ele morre? Deixa eu ver o que ele vai. Ele está com os olhos abertos, acho que ele morreu. Ah, estás a ver? Estou a ver, com atraso, mas estou... Ele vai ser preso numa cena, queres ver? Ele não morre. É preso aqui, estás a ver? Queres tentar? Continuar assim? Arriscamos. Assim. Ah, qualquer coisa na sexta, também não temos muito tempo. Na sexta-feira podemos começar por aqui. Vamos ver só o que acontece. Yeah, ou se caiu o Charlie na mesma.
Foda-se, o gajo é mesmo omnipresente. Acabou de prender o outro, já está aqui pronto. Mesmo, pô. Peraí, será que eu solto marca? Será sim, se calhar tu soltas o marca então. Porque eu estou aqui num porão. Pois? Olha lá, ver. Estamos a descobrir os cantos todos da casa. Mesmo. Basicamente estamos a descobrir tudo. São 2:23 da manhã. Vou ver se ele está por aqui, mas tenho as minhas sérias dúvidas. Foda-se, agora daqui vim. Podes ir da frente, com licença? Com licença. Foda-se, a sério? Com licença. Ora bem, eu já fui para aqui. É dado que passou por ele como um alvo, velho. Já fui. Para aqui não. Então para aqui. Tu estás um bocado estranho, miúda. Eles são todos estranhos. Encontro um jeito de sair da oficina. Tento não morrer. Esse, para mim esse é o objetivo, não é? Tipo, fazer todo o resto. Tanto. Tipo... There we go. Please, don't do anything. Então isto é assim. Já estás no código. Estou. Vim fazer speedrun por aqui fora. Já o que eu também vou fazer, vou já à porta a fazer um speedrun. E com o cara quase ficava trilhado. Eu não me lembro qual foi os códigos que pus, mas deixa-me ver. Se agora vai. Bem, eu tenho porta trancada. Porta primeiro trancada. Este. Aqui. Porta trancada. E aqui. Uma cabeça. Aqui abre a porta. Aqui. Um quarto. Com nada. Inspecionar. Escrevo aqui e normalmente deve ser 1999, certo? Capaz. Exatamente, 1999 é o código. Spare room, ok. Aqui não interessa, aqui não interessa. Pô, isso não é assim, caralho. Não interessa. Aqui, examinar a boneca. Eu acho que a boneca não tem nada. Vamos para fazer merda. Então olha, se o Charlie morreu, morrer. Morreu. Por favor, I'll do anything. Don't cry, mommy. Ok. No. Ok. Pois, onde está o pai? Boa pergunta. Inspecionar, ok. Aqui está inspecionado, aqui não há nada para fazer. Foda-se, pé. E este? Não! Não tem uma opção, é isto? 1999. Verde. Boa, se está a manter uma impressão a isto. Porquê? Opinhas, espera aí, deixa-me pôr pausa. Desculpa. Então. Boa, porque eu já tentei todas as combinações, meu. Espera aí, Charlie the Furnace. Investigo o choro. Mas sempre havia assim. Ora boa tarde, Chineris! Voltaste! Então, imagino, olha, viste? Já levaste o Buccinelli. O Silva já te mandou calar.
Ok? Toma. Ó, bom, Kineri, já tens sub dos dois lados e nem sabes como. Ah, pois, basta-se sub assim da Pades. Ah, pois é, ó. Sim. E para a próxima vez, quase. Como é que se chama? Disso? Interrogation, é isso. Interrogation, yes. Interrogation. Já podes ou nem por isso. Vai, calma, calma, calma. Straight moving item. Ah, então eu fiz aquilo que eu não queria fazer. Mas já sei. O quê? Tenho que ir mesmo pela fornalha para me matar. Vá lá. Tens que mesmo morrer? Não, não tenho que morrer. Mas tenho que ir pela fornalha em vez de tentar fazer esta merda que eu estou aqui a tentar fazer feito estúpido. Ah, ou seja, tens que ignorar o código mesmo. Já. Yeah. É tudo uma trap. Foda-se mesmo boas o jogo. Anda. Tem que fazer uns QTS. Então. Tem uma coisa na cabeça, o que é engraçado. Tá? Segredo encontrado. Oh, caralho! Nossa! O que foi? Quase que morria! Tu quer dizer que conseguiste passar? À partida. Só eu, então, à partida, eu não estou a perceber um caralho o que está a acontecer. Estou-me a esconder dele, é que ele está aqui. Se calhar vou ter que esperar que tu acabes isso. E depois é que consigo fazer alguma coisa. Porque eu não estou a perceber nada. Tenho as portas todas trancadas. Já abri os códigos. Essa parte também estive aí preso um bocado. Olha, para aí que não estou safo. Olha, as nossas malas foram todas para caralho, Alpinhas. Depois eu percebo. Oh, caralho. Oh, caralho. Sempre me passa por aqui, malta. Ui, respiração. Ui, Pinhas falhou. Quem é que tu falhaste, caralho? Eu falhei o quê? Apareceu aqui, Pinhas falhou. Falhei o quê? E nada. Nossa, estou a suar das mãos, que é uma coisa louca. Ainda está a continuar? Tá, mas agora acho que parou. Acho que vou sobreviver com ele. É que eu não estou a ver o que é que possa ser. É uma missão manter o Charlie vivo. Viva! Ah, bom? Mudou. Yeah. Shit! Caralho! Urso! Ah, olha, é a miúda. Toma! Pronto. Olá. It's me. Get in here. Jamie? Ah, foi porque eu descobri a calça na para partir o vidro. Thank God. Ah, ainda bem. Hi, my love. Para já, as meninas estão todas vivas. Max, eu preferi salvar as meninas do que os meninos. É, um já é idoso. Sás, não, sabes porquê? Porquê? É, porque a fertilidade é importante no mundo. Não. Não é? Plantar qualquer um planta, não é? He's creeping around. Pois? Temos é que saber do Mark. Oi? Ui. Ui, já estamos nesta parte. Pois. Se o gajo nem olha para trás, meu. Top. Foda-se.
Ele deve ter percebido que elas entraram aqui. Yeah, porque ele leu para chegar a voltar, acho eu. Só como yeah, todos já à primeira, tipo. What is all of this? Tudo à primeira. Video feeds, yeah. Recording decks, a mixer big enough for countless mics. He's watching everything. Ele ia lá abaixo. Eu ia diretamente tudo embora. Utilities running through here, hydraulics, electrics, everything. It's like a nerve. É cortar os cabos. For the whole building. Mas a puta de um cabo destes cortar, acho que... é um bocado difícil. Não, o choque é capaz de ser um bocado intenso. É um bocadinho. Tem que ser com os dentes. Ai, com os dentes. É ficar um bocado dentada. Investiga a sala de controlo. Olha. Olha, eu estive aí, estás a ver? Estiveste aqui. Era a carregar no raio desses, nos botões desse boneco. Ok. What is that? É que só podia ser uma trap. Was it set up? There was no groundskeeper. Why would he do that? To scare us. To get us in the mood for his fun and games. Ah, isso foi o gajo que morreu nice. Supostamente. Que aquela cena no estômago, lembras-te? Ah, yeah, só que. Fogo. Eu estou a tentar perceber qual era o objetivo dos botões. Será que era só para me distrair? Provavelmente. Olha. Charlie, fornalha, corredor do norte, porão, corredor do sul, corredor do norte. Aí está diferente. Mas então estão todos vivos. Falta o Mark. Mark está no porão. Ok. Quer dizer que ainda dá para salvá-lo à partida. À partida, não é? Sim, normalmente se teria apagado. Encontrei aqui um crachá da polícia. Mais um sinal, Red. É mais um sinal. Olha, encomenda. Extremamente confidencial. Should remain confidential. Lá acima? Aí eu ia descer, peraí, que eu também enganei. Vou lá acima, parenting can definitely be a factor, but it could be a shitty dad just as much. Estão 3 para 1, meu. Viravam um moço. Não é? Possível. Então não viravam. Sei lá. Não? Eu tenho que já. Numa situação destas, acho que preferia me virar do que tentar fugir. Não tenho uma pistola, é para cima dele logo. 3 para 1, já. Se ele tivesse uma pistola, estava como o outro, não é? Mas ele gosta muito de faquinhas e tal. Circuitos, o caralho. Está a descobrir o máximo de provas possíveis. Fosca-se. Já descobriste aí tudo em cima ou não? Estou no andar de baixo, ainda estou a ver. Merda, foste puxada. Fui. E ele agora aparece aqui de cima. Claramente o que eu vi sexta-feira. Já vi 20 filmes de sexta-feira 13 que dava na RTP2 na altura. Quando a RTP2 era o melhor já canal. Já percebi. Tentar aprendê-lo, não é que a cena para tentar aprender. É, e depois um de nós tem que atraí-lo e cenas. Eu acho que da última vez que fui eu, agora deves ir tu. So we got him to go down this hall and we trapped him between these two moving walls. Até porque isto vai correr mal. So how do we get him to go down that hall? One of us is going to have to be bait. No, no way. It's too risky, Jamie. So is letting him run free. I'd say that's more dangerous. Come on. Sabes o que era? Metê-lo entre as duas paredes e o jogo acaba aqui? Quem me dera. Mas nós tentamos fazer isso. Correu mal. Porque se falhaste a tecla... Não, não falhei nada. O gajo fez uma merda qualquer, que já nem sei o que é que foi. Vai ser tu, pois. Agora é a tua vez. Mesmo que tu faças direitinho, ele vai conseguir safar-se. Get the hell out of there. No argument here. Bem. You could use that as a weapon if need be. Sabes o que é que eu acho?
Aqui fizemos merda. I'm gonna hang on to it. A chave fendas vi para a Kate. Para ela não ser esmagada no, entre os vidros. Please come back. That's my plan. Ah, pois, isto é aquela decisão para a sala. Era, não era? Não é? Eu acho que sim. Ok. Mas aqui deu uma coisa que eu não tenho. Temos que esmagar a, não a Kate, mas sim esta. Let's do this. Eu acho que outra vez não te dei a arma. Obviously. So how do we get out? Eu acho que não. Eu fiquei com a arma, aliás. Acho que eu fiquei com a arma. Agora fiquei outra vez. E era, eu a cabelo meio. Como é que ela se chama? Não sei. Estás indeciso, não diz. Não diz. Está a ver se olha, mas se tu... Já são quase 4 e 10, se calhar terminamos aqui. Ah, anda, segue, filho. Segue, segue. Não te preocupes. Eu já te digo, essa é a última cena. Ouviram? É a última cena. E aproveita e mete isto lá o arco. Vai demorar. Olha, no Xbox ou no Epic? Eu vou pôr no Xbox, que é onde tem tudo. Não é, faz sentido. É. Até porque depois quisermos ver os novos mapas e tal, está lá tudo. Bah, na Epic também está. Na Epic não tenho Genesis. Eu também não. Pronto, mas na Xbox tem. Tá bem. Só instalamos o pack inicial, pois o resto... Opa, percebes? O resto é que se comprar um disco. Compra-se um disco. Foda-se. Bem, vou fazer speedrun. Ah, peraí, agora sou eu que estou a ver isto. Bem, ele está a ir, está a sair do coisa. Abaixo do todo tolo. Se não é que ele está? Olha, não o vi. 5, 4... Estou-te a ver. Estás no escuro. Parece FNAF isto, oh que caralho. Foda-se. Eu não estou a ver, caralho. Oi, peraí. Vi ali o movimento. Estás metido. Foda-se. A porta acabou de fechar. Ai! Ok, ele está aí. Numa sala. Passou à frente. Numa sala. Passou mesmo à frente, mano. Eu acho que é esta sala que eu estou a ver. Esta parte é complicada. Eu acabei de entrar na mesma sala. Bem, então deixa eu ver se é a sala certa. Não, cara. Não. Tens que ir entre o 5 e o 6. Pelos bichos, isso tem números. Olha, ele está num laboratório. Ok. Outra vez. Laboratório. Opá, eu acho que tu não passas por lá. Mas se fiz uma sala branca, vaza logo. Tens que continuar em frente, branca. Não é essa, não é essa. É, estou-te a ver. Foda-se, perdi o feedback da câmara. Tem um laboratório? Tá, cuidado, vaza daí! Eu vou ficar vazado. Oh, caralho. Agora tens que me... Yeah, corre! Posso estou a ver? Estou nos corredores? Ele está mesmo atrás de ti, meu! Puxou a parede! Acho que cheguei cedo demais. Carreguei no cu no X sem querer. Ui! Oh, nossa! Ok. Cheguei cedo demais. Aqui te apareceu o X, eu carreguei no X. Ai, nossa! Uma facada na mão. Filha da grande puta. Eu fiz merda, ô pinhaches. Apareceu o X e eu pensava que era para carregar logo. Acho que vais morrer. Já vais morrer.
Ups! Oh, merda! Ok, volta atrás! Não, mas fui... não sei se... Não, fui eu que fiz merda, eu a carreguei no X. Não sei se foste tu, se fui eu. Não, fui eu, porque ela virou-se e disse: droga, Kate, sabes porquê? Porque eu carreguei no X, estavas a correr e eu fechei a parede antes. E eu pensava que o X era outra merda qualquer, para te ajudar. Eu carreguei logo por impulso. És tu, Cristo. Queres tentar outra vez agora ou para depois? Isto é para 5 minutos, podemos tentar outra vez. É isso. Então vamos rápido. Foda-se. Até que pariu, mano. É que de outra vez só falamos bem melhor aqui. Fui eu a dar ordens. Eu estava no campo. Malta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Já tivemos 11 premonições, malta. Esta vai ser a 12ª. Zero deaths. Zero deaths. Malta, pensem positivo. Vocês estão a ver o lado da morte e o lado da não morte. Epá, isto é... Querem melhor? Full continente. Full. É? Nós estamos mesmo a fazer um full playthrough deste jogo. Estamos a fazer um full. A mostrar tudo o que é que se... Eu só espero é que não tenhas que... Peraí, peraí. Só espero... Na seleção de cena, é suíte do diretor. É, está certo. A, é isso. X, A, X, B. A, X, AXB, AXB, AXBY. Y não deve ser útil para nada, porque o Y nunca apareceu até agora. Ela só aparece, acho que é na parte da respiração. Não, isso é o X. Olha. Battery low? Não, mas agora aguenta-se até eu pôr o carregador. Oh, this battery low. Oh. Despetei-te ali na parede. Ai, coitada da miúda. A miúda já foi sacrificada. Ai não. A Kate é que foi sacrificada. E ela deu um estaladão à outra. Isto não dá para dar skip? Não dá? Não. Estava a pensar para dar skip, mas não dá. Então isto é fácil. É ir diretamente para aquela máquina e continuar. Shit. Não, mas convém apanhar o distintivo, pelo menos. Deixa-me apanhar o distintivo. Porque são segredos. Não sei se faz diferença, mas... Acho que não. It's me. Fosse um gajo de... Ah, foda-se! Thank God. Elas não são mal criadas. Yeah. Estão a ver, pessoal, como é que se joga este jogo? Zero que deu. Zero deaths. É, vocês aqui aprendem o que não se faz e aquilo que se faz. E aquilo que nós estamos a mostrar é o que se deve fazer. Zero deaths. Have you seen Mark? Na sexta-feira temos pouco contador. Até mesmo para o Ark. Zero deaths. Ah, no Ark vai ser complicado, tu não morres. Zero deaths. Não, vai ser complicado, tu não morres. Vai ser zero deaths. Olha, era aqui a oportunidade, não era? Era assim por trás dele, mas espera lá. Just vimos que ele tem uma faca. Do it! Make your dreams come true! Nós não temos nada, nós só temos um colar. É isso, António. Mas ali era, saltávamos logo para as costas dele, fazíamos o um mata-leão. Oh. Logo, mata-leão! Eu sempre fiquei curioso com essa expressão. Será que dá para matar um leão daquela forma? Não sei, mas olha, vai lá explorar o que tens a explorar, rápido. Vou já, vou já. É, acho que é aqui à direita, já. E tu vais lá ao computador. Já não sei onde é que é o computador, lá em cima. Hydraulics, electrics, everything. It's like a nerve center for the whole building. It's a director's suite. Ah, ali um bug, aparece a sombra debaixo no chão. 5 minutos a partir de agora. Just do it! This is how he's getting around the house. Somos do caralho, meu. Bora. Speed, run! Speed! Oh, foda-se. Ups. Olha para o ecrã. É bonito. Ah, a revelação. O cara que vimos morto. Foi um setup?
Era. Caraca, tem aqui alguém na Steam que está confuso. Arrancou Red Dead Redemption 2 e depois Source STK 2007. Olha, dessa vez vou-te dar a arma. É isso. Boa ideia. Anda, anda, passa, passa. Onde é que está a porta? Está ali. Está ali atrás. Está aqui o badge. Estás a ver, Red? Uma premonição? Dos histórias de vida? Red, que é? Foda-se. Olha, chato de caralho. Mais um segredo. Bora. Bota gel, carrega. Carrega nesse botão. Como se não houvesse amanhã. Hey, come here. Blup. Blup. Sugado. Sempre. Chupa! Chupa, Api! Ah, dá Zé, tens mais o que fazer, meu. Acho que não vai dar. Temos 4 minutos. Temos que ir 4 minutos? 4 minutos. Acho que não vai dar. Não, então vamos parar aqui. Mas tentamos, tentamos, tentamos. Vamos tentar então, vamos tentar. Até que sabes, meu menino. Tu vai ser tipo, olha bem pessoal, olha, já vem, stop stream. Já, yeah, basicamente é isso. Malta, já sabem, eu assim que se morrermos, faço transação de uma raid. Tu vais off, não vais? Boa, vou off logo a seguir. Vou dar uma raid aliatória assim à primeira pessoa que me aparecer no ecrã. Espero bem que não seja uma pessoa com mais de 18, né? Diz quem é que assim vamos os dois por lá dentro, a pessoa nem vai estar a contar. Olha, yeah, estamos tipo, quase 7 horas de live, meu, foda-se. Já, 7 horas de live sem morrer uma vez ainda. Zero death, pessoal. Zero kills. Zero. Zero kills. E amanhã estamos aí de regresso, mas à noite para RP. Eu acho que o Mutant também lá vai. Eu não sei se ele vai fazer live, mas eu amanhã não faço. Não, eu amanhã vou fazer de manhã e tarde, não é mesmo? E de noite. E de noite. Caralho, a minha vai ser mesmo full time, caralho. E depois eu quinta-feira não estou, malta. Tá, malta está aqui. Quinta-feira de manhã não estou, estou de tarde. E depois sexta-feira, pá, sexta-feira estamos com o Mutant. Se tudo correr bem. É o costume, é o costume. Bora, eu vou-te dar isto. Vou dizer, preciso disso. Sim. Oh merda, peraí! Era o outro lado! Continuamos, seguimos. Please come back. Agora não há tempo para lá. Lembra-te que tu ficaste com o rei da chave de fendas. Hã? Ficaste tu com a chave de fendas, isso pode ser relevante. Okay. Pode. Pode ser relevante. Let's do this. Stick to Let's the plan, do this. Obviously. So how do we get out? Third floor must be a work in progress. Okay, be ready. You're gonna have to time it right. 2 minutos, malta, estamos a calcular. I'm on it. 2 minutos da live. Isto vai ser tipo mesmo tipo a cinema, tipo a episódio de tipo coisa. Just tell me you'll be careful. Tell me I'll see you again. Aaron, I promise. We'll see you again. Good, because I think I love you. Oh? É lá, já se isto não deu um bocado. Pois não. What the fuck? Que foi diferente? Oi, então. Agora beijava, não? Oi! Aí essa. Eu não percebi se calhar deu, mas já sabes, teria de contar uma merda. Não, não deu nada, eu tenho a certeza que não deu. Oh, chat, vocês viram isto a acontecer? Ela a dizer isto? Pelo menos a dizer, não é? Porque. O que ela disse? Olha, prometo que tu voltas e ela está bem, não te preocupes. E vai, é a vida dela. Aqui não. Olha-se isto aqui. Ah, isto é bem moeda, que se foda a moeda. Mais fazer. A, B, A, 1. A ver a passar. Deixa eu dar os meus fones, foda-se. Peraí, pinhas. What? Peraí, pack. Agora vou-me assustar. Oh shit. Vou fazer de conta que vou-me assustar. Só para fazer aquela coisa tipo. Calhar estou há muito tempo com os fones. Deixa eu ver. Não, ainda tem bateria. Ah, já estou a ouvir. Foda-se, deixa-me dar os fones de nada.
Caralho, esses fones realmente já estão há 8 horas, meu. Olha, preciso de ti. Aí... Olha, eu acho que entraste muito cedo aí, mas... Shit. Fiquei sem câmera. Olê! Ok. Budget! Está na hora de fugir! Malta, até ao próximo episódio! Eu também gosto muito de vocês, beijinhos e abraços! Até amanhã, muitos palhaços! Assim que morreram, vamos todos com o caralho! Ou não? Olha lá, tu consegues, pinhascão! Hoje! Já estou a olhar para a câmera, para o sítio que tenho que fechar! Ou então olha que se foda, não fechas! Corre, passa! Ai, tropecei! Vou fechar! Fecha agora! Tá? Não, not yet! Então, caralho, pedes para fechar! Ai, Jesus, meu! Acho que ele ficou lá dentro. Ficou tudo escuro. Oh merda. Oh merda! Olá. What the fuck, man? É transparente! Afinal, a minha festa... Não dá para fechar outra? Não. Então vais ir para aqui, não por cima. Pois foi. Jamie, fucking run! Cor, miúda! Manda um suplex logo a ele! Ah, estamos a dar uma chance, ok. Já, yeah, sim. Podemos correr sempre para as voltas. Oh my god! Isto também podemos correr sempre para as voltas. Os três faziam um suplex aí, ele estava feito. Corre, miúda! Oh caralho, oh caralho. Olha, pronto, fudeu-se. Fudeu-se. Ih, fudeu-se. Oh, merda! O que eu queria? Ah, a cena dos vidros, meu. Jamie! E acho que vai acabar aqui o mesmo episódio. Somos mesmo bois a pinhascos. Não perca o próximo episódio, porque nós também não. E será que dá para continuar a partir daqui? Espero que sim. What is it? Deve dar. A button. Que é, outro, button. É outra cena, né? What is it? No! Pois isto não dá. Pois não dá. E sabes o que eu acho de estar com a Kate? Porque ela devia poder fazer qualquer coisa com aquilo. Não sei. Estou outra vez escondendo. Eu vou reverter. É isso, Roberto. Okay. I think when I hit this thing, the wall will go the other way. Towards me? You mean? Yeah. This thing will kill me. Quem é que morreu da última vez? Wait. I know. If I do press it, then you're the one that dies. Ah, puxa para ti. This is exactly what he wants. He's making you choose which one of us dies. Deixa eu jogar em pausa até a próxima. Puxa para ti. Deixa tu. Fica-se a olhar para o... Ah! Estou a tomar uma decisão. Se não voltar a para deixar de limpar até sexta. Joga. Antigamente. E agora carregava no outro botão. Não é? Ai, não tenho botão. Daí ficávamos aqui a brincar, não era? It's not on you. You hear me? Não carregues no botão! O António estava a dizer para não carregar! Já carreguei! Vou deixar você morrer sozinha! Isto é uma premonição, António! Não te preocupes! Isto é uma premonição, António! Oh! Bom, Alt F4! Este clipe já não dá para o TikTok. Este já não dá. Alt F4, mata.
Malta, eu gosto de vocês. Vamos dar mesmo ver aqui, digamos aqui uma coisa que me dá rede. E vamos dar rede no instante ao... A mim não pode ser, não te esqueças que eu também vou já terminar. Vamos dar rede a... Olha, vamos para RP. Olha, pronto, vamos fazer RP. Vamos a esta pessoa aqui que está a jogar, está sim senhora, com isso o Pumba Mutan. Eu vou pôr no meu chat, tu copias colas, Pumba, já está... Pumba é rei assim, das coisas, das cobras. Um, dois, três, está o Roy. Pumba, já está. Malta, até amanhã. Eu gosto muito de vocês. Vocês são fantásticos. Tchau, até amanhã. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Bem, malta, também está... É a nossa hora. Vamos ficar por aqui. Se estou a pegar mais, vamos ver uma premonição, claramente. Não sexta-feira vemos o que acontece a estas duas meninas. Quanto ao Mark, também não sabemos o destino dele. Sabemos que ele está no basement. Mas não sabemos se ele está vivo, se é possível salvar. De qualquer forma, vocês já sabem, segundas e sextas-feiras há sempre terror com Mutant Maia e Pinhascos. Hoje foi exceção, portanto, em vez de ter sido segunda, porque houve aqui um problema elétrico, foi na terça-feira. Mas vai decorrer os horários normais. Portanto, sexta-feira estaremos aí de volta com terror em co-op. Já sabem, pessoal, segundas e sextas. Vá, portem-se bem, grande abraço, deixem-se estar aí que eu vou fazer uma grande raid. Para o Chiriquinha, que foi o que o Pinhacho sugeriu. E nunca se esqueçam com uma pecinha de fruta. Adiós!